Senhor, meus amados irmãos que nos assistem no canal, pessoal, hoje é um prazer imenso aí, graças a Deus, postar esse vídeo que eu vou postar, uma parte aí de uma canção do nosso amado irmão, grande amigo, nosso amado irmão Jonatas Fonseca, certo? A gente mora aqui em Serra do Mel, no Rio Grande do Norte, onde o compositor Jonas Fonseca é um grande amigo. E ontem a gente teve aqui o congresso, né? Teve o encerramento do congresso aqui de mocidade aqui na nossa cidade, onde os cantores fizeram o seu trabalho muito bem mesmo. Pregadores muito abençoados por Deus, onde vida foi resgatada neste mundo, vida se converteu a Jesus Cristo. E eu vou deixar para vocês, irmão, um trechinho aí do hino Você, o Barco e o Mar, do nosso amado irmão Jonatas Fonseca. Eu falei a ele que ia colocar no canal, tinha gravado, e ele disse: meu amado irmão, pode colocar. E estamos aqui. Vou deixar vocês aí assistindo aqui uma parte da gravação, como foi aqui o nosso congresso. Que Deus abençoe a todos, fica na benção e fica aí com o hino. Valeu? Pessoal, já ia me esquecendo, pessoal. E vai lá, pessoal, vai lá. Faz uma visita aí no canal dele, Jonatas Fonseca, cantor Jonatas Fonseca. Se você não é inscrito, se inscreve no canal dele, certo? É um grande homem de Deus, pessoal. Um homem muito simples, cantor e compositor. Tenho um prazer imenso, graças a Deus aí, de ser amigo desse rapaz. Um menino ainda. E você vai ver o que Deus vai fazer com a sua vida através do louvor cantado por Jonatas Fonseca. Todos os hinos que tem no canal dele, da autoria dele, certo? Visita ele lá, se inscreve aí no canal dele, beleza? Que Deus abençoe e fica com o vídeo em nome de Jesus.